Salve, meus queridos aventureiros do YouTube! E aí, rapaziada? Tudo bem com vocês? Um bom dia! Nós estamos aqui há exatamente 48 minutos tentando levantar. Você tá chegando aqui agora nesse canal, esse canal é uma volta ao mundo, então você se inscreve, clica no botão embaixo, se inscrever, deixa o seu like, que é mega importante. A gente tá indo com o objetivo de chegar à Patagônia. Na Patagônia nós já estamos. No Ushuaia, Terra del Fuego, o último ponto até chegar de carro até lá embaixo, na verdade. Jogar a nossa isca, tentar pescar um peixe e daí começar a ir pro Alasca. Isso aí. Boa feita. Na verdade, eu acho que vai procurar um camping agora pra dar uma parada, dar uma estruturada, produzir um pouco de conteúdo, porque a gente tá muito tempo rodando sem parar também, e isso é todo acumula dia. Acumula tudo, acumula, né? Acumula cansaço também, porque a gente vai rodando, sempre wild. E a gente, às vezes, a gente parar num lugar mais controlado, dormir que tenha um água, pouco mais, que tenha banhos todos os dias, que tenha internet, ajuda a gente a curtir essa história de se massacrar. Então vambora, galera. Vamos levantar. Só mais 5 minutinhos. Vai, Pedro. Só 5 minutinhos. Porque a gente também, quando a gente falou no Apoia-se, a gente tá uns 3 dias também sem mandar nada. A galera fica doidinha nesses dias que a gente acaba ficando sem internet. Aí eles ficam lá conspirando diversas formas de... de coisas que aconteceram com a gente porque a gente tava sem internet. A gente volta, a galera inventa... Ai, meu Deus, eu tinha chamado a polícia interestadual argentina atrás dos teles porque nós outros estávamos preocupados. Daí tu olha pra fora, o policial argentino fala: Lo Apoia-se me mandou vir cá. Pushing the past again, oh. You know my little triggers keep on triggering them all. I've had enough of this, oh. Pô, pra quem acompanhou a pescaria ontem, eu tava aqui, ó. Tá vendo que a maré baixou? Não era tão fundo, mas eu acho que não é por isso, porque peixe tem em todo lugar. É, eu acho, mais ou menos. É, e a montanha que eu e a baixinha a gente subiu, porque a gente veio ali de baixo. A estrada tá ali embaixo, a gente veio, subiu e ficou aqui em cima. Uma vista privilegiada de toda essa baía linda. Não é uma baía, né? Não sei direito, mas acho que não é uma baía. Isso aqui já é diferente pro mar, mas é um, como tem esses recifes, esses corais. Ele acaba fazendo um abrigo aqui e o mar é bem tranquilo. O nome desse lugar aqui em Camarones é Playa Honda. É isso aí, rapaziada. Lá vamos nós descer a montanha. Ia! Posto, pensando, agora a gente vai dar sinal de vida pra galera. O Wi-Fi aqui é daquele que só serve pra tu se localizar e seguir viagem mesmo, porque tá feia a coisa. Não tá mandando nada. Não envia nada, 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 não acessa site nenhum, é um suspiro de internet. Então vamos encher a nossa água, né, Pedro, que a gente tá precisando. Encher e depois... água, acho que não vamos nem tomar banho, vamos tocar pra frente, né? Vamos tocar pra frente. Procurar banho no final do dia, num posto ou num camping onde a gente foi parar. A gente vai então agora pra Comodoro Rivadavia, sentido pelo menos, né, porque a gente nunca sabe o que pode acontecer pelo caminho. Vem com a gente. Ah, droga. Tá sem água, velho. Ah, não. Ô, baixinha, tá sem água. Ah, sério? Sério? Tem mais uma lá do outro lado. Vamos ali. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. A última, galera. O último dos moicanos. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk
Tô com sede. Aí acaba comigo, né, meu Deus? Nem uma gota d'água nas três torneiras secaram a fonte. Vamos lá, vamos ver se às vezes dentro do camping ali não tem alguma coisinha. Bom, paramos, demos uma paradinha aqui dentro do camping que tinha aqui na região. Que era aquele camping que na verdade tá escrito banheiros públicos. Então a gente veio aqui, nunca tem ninguém na verdade. Nunca tem uma alma viva aqui nem pra falar com a gente, dá um oi. Mas vamos experimentar a água aqui, vamos ver se tem água, né, também. Branquinho com cloro. Horrível? Não, então. Não sei, gato. Um gosto de terra forte, assim, com meio que cano também. Não dá. Essa não é potável. Ou, se é potável, melhor não encher o nosso galão aqui. Tentamos de novo. Nada. Segundo poço, nada de internet. Bora, vai conseguir. Bom, rapaziada, também agora praticamente as atrações terminaram. Pode ser que a gente encontre mais alguma coisa pelo caminho, mas o que a gente tinha marcado era aqui as pinguineiras. Agora é a terra del fuego. É, agora é mais estrada mesmo, tá? Que a gente vai ter que pegar. A gente, por exemplo, foi marcar aqui, achou que era mais perto, achou que era uns 80 km, marcou 180 km para Comodoro Rivadavia. Então vamos pegar bastante estrada e o ponto aqui... Na verdade, a atenção é que na entrada ali de Comodoro Rivadavia parece que tem alguns pontos já marcados aqui no aplicativo de policiais pedindo coisa, incomodando um pouquinho. Vamos ver. Uma parada um pouco mais invasiva disso no aplicativo. Vamos ver se a gente consegue ter uma passagem tranquila, assim como a gente vem tendo o tempo inteiro. Vamos embora. ¿Todo bien? ¿Qué pasó? ¿Cómo? ¿Qué le pasó? Que se desvió del control. ¿Cómo? Te desviaste. La ruta va por allá. Ah, mi disculpa. Ingresar al control, lo controlamos y continúa. Disculpe, es porque yo vi el camión y la camioneta. ¿Mas doy la vuelta o qué yo hago? Está bien, yo doy la vuelta, sí. No, espera, está bien. Ah, yo dar la vuelta. Sí. No, disculpe, mil disculpas, es porque confundimos. ¿De dónde venís? Estamos viendo del Brasil. ¿De qué parte? Santa Catarina. Sí. ¿Por dónde pasó? Muchos lugares. Aquí, el mapa. Santa Catarina, vemos todo el Uruguay, Buenos Aires, pasamos por todo, ahora Punta Tombo, Cabo dos Bahías, el objetivo es llegar a la Ushuaia. Eso, Tierra del Fuego. Después subir todo. Ahora agarrar para allá, entrar a la ruta y te vas. Sí, ¿listo? Para acá. Sí. Muchísimas gracias. Mil disculpe, no hacemos más de nuevo confusión de brasileños. No pasa nada. Muy obrigado, gracias. Vocês viram, a gente acabou indo atrás do cara da caminhonete, mas a gente ia saber que o cara da caminhonete tava viajando ali, né? Acho que era um amigo das mulheres, sei lá, porque... Não, eles pararam a caminhonete também. Ah, então, eu certo. Achei estranho que o cara desviou assim, entrou, mas tipo, a gente viu que só caminhão entrou, o cara desviou, ficou confuso pra gente, mas... Erramos, né? É. Why can't we face it?
paramos aqui agora, mas não deu, a internet tava, nossa, zero, muito, assim. Muito ruim. Nem abriu o gerenciador. Aí, só pra gente tomar um banho. A gente toma um banho no posto e a gente precisa de uma internet, pelo menos uma internet decente. Porque pelo menos o preço aqui tava bom, ele faria por uns 200 e tal. Era cobrado, na verdade, 200 pesos por... 100 pesos por pessoa. Por dia. Mais 150 uma vez só, que é o que a gente vem vendo isso também, pelo carro, uma taxa só. Mas ele faria 200 sem cobrar a gente, tudo numa boa e tal. Só que a gente foi testar a internet, a gente tem essa prática já que a gente pegou do Brasil. Porque tipo, ah, tem internet, a gente vai usar a internet, não funciona, e dito e feito, não funcionou nada. Nem o YouTube abria assim, tu ficava olhando e ficava carregando. Fica a dica pra quem viaja e necessita da internet pra trabalhar, sempre testa antes. Testa, acessa. Ter não significa que funciona. Principalmente nesses lugares assim, quando a gente começa a passar e chegar nos interiores e se tá cheio o camping também, porque daí tá todo mundo usando. Mas é isso, então não vai adiantar pra gente, estamos tocando nossa aventura. Hoje a gente vai de novo, então, dormir num posto de combustível. Bom, talvez a gente continue sem internet, é bom até mandar uma mensagem lá pra galera, avisando, baixinho. Estamos continuando, galera, a gente vai pra Caleta Paulina, é isso, Pedro? Paulina, isso. Caleta Paulina. Uma cidadezinha lá, parece ter um posto que não está sendo cobrado, ou se está sendo cobrado também há pouquinho. Então a gente vai para lá seguindo a nossa aventura. E vambora, cara. Segue o bonde. Vambora, segue a aventura. Enquanto tu não consegue, lembrando da máxima do Vivendo o Mundo Afora. Nunca para trás, né, Pedro? Sempre vamos para frente. Vamos para frente, cara. Jamais. A gente só vai. A próxima marcação está 67 km, agora são umas 6 horas da tarde, mas o sol aqui está baixando às 8 horas da noite, então a gente tem tempo. Combina, isso é quase uma hora pra não mais, né? É o nosso limite, mesmo que não tenha banho nem internet, a gente dorme lá. A gente fica lá, mas vai dar tudo certo, sempre deu, a gente vai conseguir. Vou avisar a galera. Salve, aventureiros! Seguinte, aqui em Comodoro Rivadavia não rolou o camping, na verdade rolou o camping, dava 200 pesos por pessoa, mas a internet tava pior do que a nossa móvel aqui, então... Rapaziada, chegamos aqui, não tem internet, o chuveiro tem chuveiro quente, mas só para o masculino, o feminino não tem, é para baixinha, então tá ruimzão, não tem água, não tem internet, não tá bom o negócio. E se não tem nada, né, Pedro, a gente não vai dormir aqui, a gente vai dormir no Wildzão, que é onde a gente gosta.